Suetan, o Black tinha falado que o Tássio tinha feito um bagulho com você, o que foi? Agora eu vou explanar na live também, foda-se. Vou entrar no meio dessa treta. Vou falar real, rapaziada. O Tássio matou meu peixe afogado. O nome dele era Nemo. Isso aí pra mim foi uma falta de respeito, mas isso aí foi o ápice da treta, mano. Não quero nem conversa mais. É isso. Vou chorar, calma aí. Isso não foi só uma vez. Na segunda ele começou a conversar com o meu peixe. Eu não sei que língua que ela quer, se era. Sei lá, mano. Ele falou umas palavras cabulosas. Meu peixe foi lá e pulou do aquário e morreu. Caiu do prédio. Então, mano, sei lá, velho. Tá ligado? Isso é uma sacanagem. Cortadinho do peixe. Morrer afogado é uma sacanagem.